Oi, pessoal! Bem-vindos à aula 3 de artes sobre as questões do Enem. Eu vou citar algumas manifestações artísticas e vou começar falando pela arte ambiental. Artistas do meio ambiente, uma tendência sustentável. A arte e o meio ambiente apelam à razão e aos sentimentos. O que ocorre quando a gente mistura a razão e os sentimentos? Então, a resposta está na arte ambiental, um movimento praticado por artistas de diferentes áreas que converte a natureza em sua inspiração ou matéria-prima para nos transmitir sua beleza e incentivar a sua preservação. Então, não é uma arte por arte, né, apenas, mas ela tem uma missão também, que é de incentivar a preservação da natureza, chamar a atenção das pessoas. Desde a época de Van Gogh, 1890, que a gente já tinha essa questão de utilizar a arte, né, para poder colocar a natureza em evidência. Vocês podem perceber essa pintura chamada Campos de Trigos Verdes em Auvers, que o Van Gogh pintou, né, para retratar a natureza. Características desse tipo de arte: ela abrange uma perspectiva histórica da natureza junto a outra mais moderna, ligada à ética e ao ativismo ecologista. Quando que ela surgiu? Foi no final dos anos 60, e ao contrário dos clássicos, né, aquela maneira mais clássica de se fazer arte, ela não se limita à representação de uma paisagem ou incluir o meio ambiente em suas criações. Ela vai além disso. Ela quer converter o meio ambiente na própria obra, tendo como missão conscientizar sobre os danos que o homem causa ao planeta e chamar para algum tipo de ação, né, para se preservar o meio ambiente. Aqui a gente tem um pouquinho sobre os fatores-chave da arte ambiental: sensibilizar a sociedade, recorrer à natureza para, através de diferentes disciplinas artísticas, conscientizar sobre problemas ambientais, promover os materiais ecológicos, matéria-prima utilizada pode prover da natureza, como areia, ramos, folhas, rochas, penas, etc. Fomentar a pesquisa, ela visa também contribuir para o conhecimento dos fenômenos naturais através de ilustrações científicas e práticas interdisciplinares. E também respeitar o meio ambiente, chamar a atenção, né, para a preservação. A maneira de utilizar o material biodegradável ou reciclável, né? Não contribuir para a degradação ambiental, mas sim preservar, né? Assim como integrar o material biodegradável e reciclável em suas obras. Olha só que legal isso aqui. O artista Jian Xin, ele criou essa instalação chamada Soundwave, uma onda sonora, né? Só que ele utilizou como matéria-prima vários e vários discos de vinil, que é uma mídia que já é ultrapassada, né, tecnologicamente falando. Então, o que que ele fez? Foi chamar a atenção das pessoas. Ele quis chamar a atenção das pessoas pelo fato de que a tecnologia, ela vai criando, né, mídias cada vez mais modernas, e as pessoas vão descartando aquelas mídias ultrapassadas. Isso vai parar nos rios e, por conseguinte, vai parar nos oceanos, né? Então, é uma onda toda poluída por um tipo de mídia, né, que é o disco de vinil. Então, é uma forma de chamar a atenção das pessoas acerca da poluição que vai parar nos oceanos. Aqui, Sprawl Jet, de Robert Smithson, em Utah,
Estados Unidos. Ele fez isso com rochas, né? Fez uma espiral para entrando para o mar. Agora a gente tem o Readymade, Bicycle Wheel, de Marcel Duchamp, 1913. Qual que é a ideia desse cara? Pegar algum objeto ou alguns objetos, né, aleatórios do cotidiano, objetos qualquer do dia a dia. No caso aí, a gente tem um banquinho e uma roda de bicicleta. E ele vai transformar aquilo em arte, vai trazer para o contexto artístico. O termo é criado por Marcel Duchamp. Ele viveu de 1887 a 1968. E visa designar um tipo de objeto por ele inventado que consiste em um ou mais artigos de uso cotidiano produzidos em massa, como é o caso do banquinho da roda de bicicleta, e que são selecionados sem critérios estéticos, expostos como obras de arte em espaços especializados, museus, galerias, né? Bem naquela onda mesmo do Inhotim, Museu de Arte Moderna de São Paulo. Ao transformar qualquer objeto em obra de arte, o artista realiza uma crítica radical ao sistema da arte. Assim, objetos utilitários sem nenhum valor estético em si são retirados de seus contextos originais e elevados à condição de obra de arte, simplesmente ao ganhar uma assinatura e um espaço em exposições. Isso aqui é outro exemplo de readymade. Indestructible object or object to be destroyed. É um objeto indestrutível ou um objeto para ser destruído, né? Em tradução livre. É do Man Ray, de 1923. Esse objeto que ele retirou do contexto utilitário, né? Do cotidiano, nós músicos utilizamos muito. É para estudar, é o chamado metrônomo. Para que serve esse objeto? Ele é para nos auxiliar durante o estudo de uma determinada música ou algum exercício musical para obtermos precisão rítmica, regularidade de tempo. Então, ele é um reloginho. Esse aí é bem antigo, não é assim mais que os metrônomos de hoje em dia são, não. Hoje em dia. É tudo digital, né? E até mesmo na internet a gente tem, digita no Google lá, metrônomo. Tem um metrônomo lá do Google, lá você coloca lá o andamento que você quer, 60 BPM, né? Batidas por minuto, ou então 120 BPM, ou até menos que isso, enfim. Ele faz basicamente isso aqui, ó. Esse ponteirinho vai mexendo. Então ele colocou uma figura, né, de um olho, isso aí fica mexendo de um lado para o outro. Constituem também uma manifestação cabal de um espírito que caracteriza o dadaísmo. Então o readymade, ele compactua também dessa forma, né, de se fazer arte, dessa ideologia que o dadaísmo tem, que é questionar a arte, fazer a busca do caótico, da imperfeição, é causar estranheza nas pessoas. Observa bem, tem um manequim fixado no teto. Intervenção de manequim pendurado no teto na primeira feira internacional Dadá. Dadá é o apelido que o dadaísmo recebe também, tá? 1920. Aqui a gente tem a arte urbana, né? Um exemplo clássico disso são os grafites. O grafite é um tipo de arte urbana caracterizado pela produção de desenhos em locais públicos, como paredes, edifícios, ruas e outras coisas. É bastante usado como forma de crítica social e, além disso, é uma maneira de intervenção direta na cidade, democratizando assim os espaços públicos.
Vocês podem perceber que o grafite ele tem um elo entre a música, hip hop, o rap. Esse pessoal eles gostam, né, de ouvir esses tipos de música. E os skatistas também gostam dessas vertentes artísticas. O termo grafite, de origem italiana, grafito, plural grafite, significa escrita feita com carvão. Dizem que as pessoas faziam desenhos em paredes com carvão, e daí surgiu o grafite. Aí, se a gente for parar para pensar mesmo, na época do período paleolítico, o homem das cavernas já fazia, né, uma forma de arte desenhada nas paredes das grutas. Aqui uma cena, né, de um seriado, The Get Down, da Netflix. Isso aqui fala da black music, né, a cultura da música negra, né, dos Estados Unidos, que contextualiza o surgimento do hip hop e do grafite nos Estados Unidos nos anos 70. A origem. Essa manifestação artística está relacionada principalmente ao hip hop, movimento cultural que teve início no começo dos anos 70, nos Estados Unidos, pelas comunidades latinas, afro-americanas e jamaicanas, né? Hip hop que é muito forte ali em Brooklyn, né, naquela região ali de Nova York, e foi ganhando espaço nos Estados Unidos, né? É uma música que nasceu na periferia. E hoje em dia a black music, ela influencia muito a música popular mundial, né? Principalmente a música ocidental. Agora a gente vai para xilogravura. Esse tipo de arte, ele consiste em pegar um pedaço de madeira. O artista ele vai fazer desenhos em baixo relevo na madeira, vai entalhar a madeira e depois vai preencher aquilo ali com tinta e vai vir com um papel por cima e segurar, como se fosse um carimbo. Serve para ilustrar a literatura de cordel, né, que é muito presente lá no Nordeste. Isso aqui é um exemplo de literatura de cordel com a ilustra... Na verdade, está só a ilustração, né? Não está a literatura. Depois vocês pesquisem, literatura de cordel. Ela se caracteriza por um dos métodos de impressão mais antigos, né? Dizem que foram as primeiras formas de ilustração de livros. Essa técnica se baseia no corte de uma figura em superfície de madeira, que em seguida é coberta de tinta. E assim impressa em outro local, como um tecido ou papel, como eu falei. Vai entalhar madeira, fazer um desenho em baixo relevo nela, cobrir com tinta e depois vir com papel por cima e retirar. Passo a passo. Utilizando a madeira, o artista esculpe uma figura com instrumentos, com lâminas afiadas. Em seguida, ele vai cobrir com tinta o bloco de madeira entalhada, já criado. Isso é feito por meio de pequenos rolos, né? Vai passando o rolo com tinta. Por último, o bloco com tinta é pressionado na superfície desejada, com o papel ou então com algum pano em cima, algum tecido, e a impressão da imagem vai ser realizada. Aqui a gente tem outro exemplo de figura da xilogravura, A Noite do Sarau, do J. Borges. Vocês podem perceber que tem elementos da cultura nordestina. Tem um sanfoneiro, tem outra pessoa tocando um triângulo, as pessoas dançando. Quem quiser tentar fazer em casa, pessoal, uma xilogravura, nesse momento agora de quarentena, né, de pandemia, aliás, vocês podem tentar fazer. Quem conseguir, tira a foto e manda no grupo. Como que a gente pode fazer? Aquelas bandejinhas que a gente compra alimento em supermercado, né? É um isopor que é bem lisinho mesmo, ele não tem aqueles poros igual o isopor comum, né? Aquela bandejinha que vem com sanduíche natural, presunto, essas coisas. Vocês podem pegar uma bandejinha daquela e façam um desenho nela embaixo, relevo. Pode ser com uma caneta mesmo, a ponta de uma caneta,
Mas tem que deixar o desenho mesmo em baixo relevo, bem baixo relevo mesmo. E vem com a tinta, com um rolinho espalhando a tinta, tinta guache. Depois vai com o papel por cima e retira. Aqui é a origem da xilogravura. Ela é antiga e seus primeiros registros datam do século V e surgiu lá na China. Depois chegou até o Japão, aí onde teve seu início o método para imprimir as escrituras budistas, né? Já foi passada para os livros, tal, até chegar em Portugal, né? Foi se espalhando lá pela Europa e veio com a família real para o Rio de Janeiro em 1808. E de certa forma isso acabou chegando no Nordeste em algum momento e o pessoal passou a utilizar na literatura de cordel. Assim, os trabalhos dos xilogravadores da época se concentravam na produção de ilustrações para anúncios, livros e até mesmo cartas de baralho. Agora nós vamos para as nossas famosas questões de Enem. Questão 1, Enem 2017. Lembram daquela imagem lá do Reed Made? Do Marcel Duchamp, a roda de bicicleta. Então vamos analisar nessa questão. Ao ser questionado sobre o seu processo de criação de readymades, Marcel Duchamp afirmou: "Isso dependia do objeto. Em geral, era preciso tomar cuidado com o seu look, porque é muito difícil escolher um objeto, por causa que depois de 15 dias você começa a gostar dele ou então a detestá-lo. E é preciso chegar a qualquer coisa com uma indiferença, de tal modo que você não tenha nenhuma emoção estética. Tem que ter uma neutralidade. A escolha do readymade é sempre baseada na indiferença visual e, ao mesmo tempo, numa ausência total de bom ou mau gosto. Ele escolhe uma peça do cotidiano aleatória e traz aquilo para o contexto artístico. Relacionando o texto e a imagem da obra, entende-se que o artista Marcel Duchamp, ao criar os readymades, inaugurou um modo de fazer arte que consiste em, letra A, designar ao artista de vanguarda a tarefa de ser o artífice do século XX, B, considerar a forma dos objetos como elemento essencial da obra de arte, C, revitalizar de maneira radical o conceito clássico do belo na arte, D, criticar os princípios que determinam o que é uma obra de arte, ou letra E, atribuir aos objetos industriais o status de obra de arte. Então, analisem a questão e marquem a opção correta. Questão 2. Vocês vão ler esse texto aí, ó, de inspiração no lixo, tá? Paulistano Jaime Prades, um dos precursores do grafite e da arte urbana, chegou ao lixo por sua intensa relação com as ruas de São Paulo. A partir da década de 1980, passei a perceber o desastre que é a ecologia urbana. Quando a gente fala em questão ambiental, sempre se refere à natureza. Mas a crise ambiental urbana é forte, diz Prades. Inspirado pela obra de Franz Krajicek, há 4 anos, Jaime Prades decidiu construir uma árvore gigante no Parque do Ibirapuera, né, lá em São Paulo, ou em outro local público, feita com sobras de madeira garimpadas em caçambas. Elas são como os intestinos da cidade, são vísceras expostas, conta Prades. Percebi que cada pedaço de madeira carregava a memória da árvore de onde ela veio. Percebi que não estava só reciclando, e sim resgatando. Sua árvore gigante ainda não vingou, mas a ideia evoluiu. Agora ele pretende criar uma plataforma na internet para estimular outros artistas a fazer o mesmo. Teríamos uma floresta virtual planetária na qual se colocariam essas questões de forma poética, criando uma discussão enriquecedora. Então vamos lá para a pergunta. O texto matiza algumas transformações das funções da arte na atualidade. No trabalho citado do artista Jaime Prades, considera-se a letra A, reflexão sobre a responsabilidade ambiental do homem, valorização da poética em detrimento do conteúdo, C, preocupação com o belo encontrado na natureza, D, percepção da obra como suporte da memória, ou E, reutilização do lixo
como forma de consumo. Então, lembra lá da arte ambiental? Então, vocês vão ler o texto de novo, verificar essas ideias todas que a gente tem de informação e responder qual que é a letrinha correta. Questão 3, Enem de 2017. Temos um grafite. Esse grafite está no Museu Afro Brasil. Foi colocado em 2009. Está disponível no site diariosp.com.br. O acesso é em 25 de setembro de 2015. Vocês podem ver que, de cara, esse grafite aí já lembra a xilogravura, né? Texto 2. Espeto. Paulo César Silva, mais conhecido como Espeto, é um grafiteiro paulista envolvido com o skate e com a música. O fortalecimento de sua arte ocorreu em 1999 pela oportunidade de ver de perto as referências que trazia há tempos ao passar por diversas cidades do norte do Brasil em uma turnê que ele estava fazendo com a banda de rock, né, o Rapa. Isso que foi retirado da revista Zup, número 19, 2010. O grafite do artista paulista Espeto, exposto no Museu Afro Brasil, revela elementos da cultura brasileira reconhecidos. Dois pontos. Letra A. Na influência da expressão abstrata. B. Na representação de lendas nacionais. C. Na inspiração das composições musicais. D. Nos traços marcados pela xilogravura nordestina. Ou é a letra E, nos usos característicos de grafismos dos skates? Então, leiam a questão de novo, verifiquem a imagem da arte e respondam qual que é a alternativa correta. Aqui estão as fontes que eu utilizei para fazer todo esse trabalho. Se alguém tiver alguma dúvida, por gentileza, me procura para eu poder ajudar. Abraço para todo mundo.